الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, hoje iremos falar sobre apegar-se cegamente às tradições dos nossos antepassados. Vocês sabem que o Islã considerou como o primeiro caminho para toda a perdição. E no Sagrado Alcorão é a metade de toda a perdição. Se vocês verem no Sagrado Alcorão, metade de todo o povo que se perdeu, Allah subhanahu wa ta'ala não enviou um profeta para um certo povo, senão que esse profeta fosse rejeitado no meio desse povo por causa da tradição dos seus antepassados. Allah não enviou Ibrahim alayhi salam e foi rejeitado senão por causa da tradição dos seus antepassados. O povo de Ibrahim alayhi salam não negou Ibrahim somente por negar. Argumento que eles tinham: os nossos antepassados estavam num certo credo e tu estás a trazer um outro credo, e nós iremos seguir o credo dos nossos antepassados. Seguidina Musa alayhi salam, o seu povo, e qualquer um outro profeta, o seu povo. Todo profeta foi dito para o seu povo, disse para ele: "Inna wajadna aba'ina ala umma." Nós encontramos os nossos pais, os nossos antepassados num credo. "Wa inna ala atharihim muhtadun." E nós iremos seguir todo esse credo. Não iremos abandonar o credo dos nossos antepassados. O que é que faz as pessoas apegarem-se cegamente aos credos dos seus antepassados? O Shaitan aproveita-se muito. Vocês sabem que na nossa cultura também existe isso. A nossa cultura nos chama que o morto tem mais força. O morto pode prejudicar. O morto. É a mesma coisa hoje você dizer para seu filho, dizer para sua filha: "Ou minha filha, para de beber. Ou meu filho, para de beber." Começa a fazer o salat, começa a adorar Allah. Esse filho pode ser rebelde. Mas no dia que você morrer, e esse filho ir sonhar que você estava lá a dizer: "Meu filho, por que que você continua a beber? Meu filho, por que que você não faz salat?" Quando ele acordar, bebida acabou. Já não vai beber mais. Quer dizer, não mais por causa de Allah subhanahu wa ta'ala, mas por causa de si. Por causa da sua alma. Por causa da... dizer: "Tenho medo dos espíritos dos meus pais ou do meu pai me pegar e eu estar na perdição. E eu ser uma pessoa azarada." Então o Shaitan aproveitou-se muito nesse lado. E esses povos anteriores que desobedeceram profetas por causa dos seus antepassados, era como se ele estivesse a dizer para os seus antepassados: "Estás a dizer que os nossos antepassados estavam no erro? Aquilo que os nossos pais antes faziam, estavam no erro?" Então ninguém quer aceitar o erro dos seus antepassados. Por causa do quê? É a mesma coisa valorizar, respeitar a memória dos seus antepassados. Então tudo que é inovação, tudo que é perdição, o seu sustento maior, seus antepassados. Sempre vai dizer que meus antepassados. Esta prática, nós conhecemos um homem da nossa terra, em Nampula. Esse homem, para todo ou todo frango, toda galinha que fosse abatida na fábrica ou em qualquer lugar, era haram para ele comer. Perguntavam por que que era haram comermos essa galinha, mesmo que seja abatida por alguém, que seja muçulmano, e abateu esse frango. Para ele esse frango era haram, porque antigamente, e seu pai lhe disse lá em Nampula, que somente um xarifo, alguém que é considerado como xarifo, é que te dá você faca.
dizer: meu filho, a partir de hoje estás permitido abateres, tornar halal qualquer animal. Se você não levasse faca na mão de um xarifo e abater um animal, por mais que você recitasse todo Suratul Baqara, esse animal continuava não halal. Então, para ele, o animal halal era aquele animal que tinha que ser da mão de um xarifo. Não conhecemos até hoje o termo xarifo aqui na cidade de Maputo, como é que é dito. Mas xarifo eram pessoas que eram conhecidos como de uma linhagem piedosa, santa, sagrada, por aí em diante. E somente essa linhagem é que tinha o direito de dizer: você, teu filho está apto para bater um animal. Ele aqui no Maputo não comeu frango de ninguém, porque todo frango que aqui existia era um frango não halal. Até encontrar um xarifo na Mafalala, familiar de um xarifo, e todos os dias que ele queria bater o frango, tinha que ir na casa desse xarifo na Mafalala e bater o frango para ele, e o pescoço do frango era para o xarifo. Porque já foi dito que o xarifo, quando abate um frango, é haram você comer aquele pescoço. Aquele que é de Nampula, se eu estiver a mentir, vai dizer que eu estou a mentir. O frango abatido, você é haram comer o pescoço. Não pode comer o pescoço. Esse frango é do matador, do xarifo. Tem que levar, a mulher tem que cozinhar e transportar o frango para a casa do xarifo, o pescoço. Para o xarifo só tem que comer o pescoço. Você pode comer o que quiser. A partir daí, o frango tornava-se halal. Você pergunta: isto é uma coisa instituída no Islã? Lógico, não é instituída no Islã. Mas, por mais que você traga todo o sagrado Al-Qur'an, por mais que você traga toda a sunna do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para lhe explicar, para lhe esclarecer, nunca irá aceitar, porque inna wajadina aba'ina ala athar. Inna wajadina aba'ina ala umma. Nós encontramos os nossos pais num credo. E nós iremos cumprir o credo dos nossos pais. Os nossos pais para nós, os nossos antepassados para nós, são homens que queremos, vamos lá dizer, queremos honrar as suas almas, queremos honrar cumprindo tudo. E até hoje na mesquita existem pessoas que fazem salat da forma como o pai dele lhe disse há 50 anos, há 30 anos: que meu filho, quando estiveres no salat, faz assim a tua mão. E ele vai fazer assim até ele também morrer. E ele vai ensinar o filho dele também até o filho dele morrer. Porque ele não quer acreditar que o pai dele podia estar errado. Não quer. O dizer que o meu pai estava errado significa insulto. Então o Islã nunca entrou uma certa comunidade, a um certo povo, sem que encontrasse esse povo todo mergulhado em inovações ou perdição ou qualquer situação. Todo o Islã, quando entra, chega num povo, num país, encontra eles mergulhados nas suas culturas, nas suas tradições, em muitas outras coisas contra o Islã. Até hoje, aqui na cidade de Maputo, muçulmanos, mesmo na hora de lobolar uma mulher, precisam de comprar vinho. Ele tem que comprar vinho e entregar. Muçulmano, filha dele está a ser lobolada. Ele não vai deixar lobolo de lado nenhum. Você é xerre, é maulana, onde você, aqui quero minha filha, lobolo, casaco para mim, isso, todas as coisas, trazer-me o quê? Trazer-me cerveja, vinho para dar aos antepassados. Eu sou africano, eu sou aqui, mesmo sendo muçulmano, continuo ser. Esse não vai deixar. Por causa do quê? Por causa dos seus antepassados. Não quer. Por mais que você diga: irmão,
este assunto é um assunto que é contra o Islã. Ele nunca irá abandonar o assunto contra o Islã para manter respeito ou qualquer coisa que tenha a ver com o quê? Que tenha a ver com o quê? Com a sua tradição ou a tradição dos seus pais. Por isso que o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando nos falou, porque há pessoas que pensam que o Islã, quando chegou no meio dos árabes, como o profeta era um árabe, então todos eles aceitaram o Islã como se fosse as-salam. Este é o nosso filho e prontos. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam já disse num hadith narrado por Imam Ahmad ibn Hanbal: "Ma da'awtu li ahadin ila al-islam illa wa wajadtu alayhi habwa ou taraddud." Jamais convoquei a ninguém para o Islã que não mostrasse a resistência. A única pessoa que não me mostrou resistência é Abu Bakr Siddiq. Quando lhe chamei primeira vez para o Islã, ele não mostrou resistência. Todos que foram chamados para o Islã, a primeira coisa foi resistência. Por causa, estás a contrariar as nossas tradições. Estás a contrariar os hábitos e costumes dos nossos pais. Por isso, como disse Imam al-Bukhari, rahimahullahu ta'ala, no seu livro Adabul Mufrad, e a corrente autêntica, alhamdulillah, autenticado, começado pelo próprio Imam al-Bukhari, rahimahullah, hadith de Sayyidina Miqdad ibn Aswad, radiyallahu ta'ala anhu arda, quando um homem disse para ele: "Felizardos são os teus olhos que visualizaram, que viram algo que nós desejávamos ver, testemunharam algo que nós desejávamos testemunhar." Sayyidina Miqdad disse: "Wallahi, juro por Allah, depois de ter zangado, juro por Allah, laqad bu'isa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala ashadd hali." Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam foi, quer dizer, Allah trouxe no meio de nós, no pior momento, que nenhum profeta passou mais do que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi fitratin wa jahiliya. Enquanto os homens estavam num período de uma ignorância profunda, e os árabes la yarawna dinan afdal, os árabes não encontravam uma religião superior min ibadati awthan, do que a adoração de ídolos. A idolatria para os árabes era algo muito importante. Não queriam que ninguém falasse mal da idolatria, sequer contrariasse a idolatria. Profeta, seus companheiros foram mortos por causa de contrariar tradição. Só os árabes, os quraishes, maltrataram o profeta Muhammad, maltrataram seus companheiros, perseguiram todos que aceitavam o Islã somente por contrariar o quê? Por contrariar o quê? Só a tradição. Hoje, somente hás de encontrar problema por causa da tradição. Só. Não tem outro. As pessoas não querem de jeito nenhum seguir Wahai. Wahai é o quê? Revelação de Allah. Tudo que você há de ouvir, nossos pais. Teu pai é evidência. Nossos pais são evidência. Aquilo que nossos pais fizeram torna-se evidência. A inovação. A inovação, a bid'a, alastrou-se por causa do quê? Alastra-se por causa do quê? Pais, nossos pais faziam. Quando faziam? Eu, na minha terra. Criança nascia, Brazenge. Dia de Leilatul Qadr, Brazenge. Dia de Maulid Nabi, Brazenge. Dia do que mais? Nascimento, Brazenge. Dia de mais o quê? Brazenge. Dia mais do quê? Brazenge. Era Brazenge até no próprio dia de Eid. Faltava Brazenge até na sexta-feira. O que é que nós encontramos ali? Tradição dos nossos pais. E você falar isso, que isso não faz parte da sunna do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, você torna-se inimigo. Isto encontras na sunna? Não, não encontras na sunna. Encontras aonde? Mês do coisa. Esse mês que nós vamos entrar, o mês que chama-se mês de Zulhijja, em Nampula, não sei agora, mas todo Nampula
o Sheikh a partir de já não come em casa, porque tem lista de casas onde ele vai passar somente as pessoas param de fazer doar para os seus falecidos, param de fazer doar para os seus antequeridos, somente guardam para o mês de Zulhijja. E nesse mês acumula-se uma lista tão enorme de todos os falecidos. Então o Sheikh começa desde matabicho até jantar em casa das pessoas, só a fazer doa dos falecidos. Numa casa encontras lista de 15 pessoas, 20, 30 pessoas, homens e mulheres. Ele começa a andar casa em casa, casa em casa, casa em casa. Esse Sheikh, quando chega a noite, nem Fajr vai acordar, porque está mal, está empantorrado. Começa a imaginar a mistura que ele fez nas casas das pessoas, desde matar bicho. E se você não fizer naquele mês doa, yassalam, você está onde? Você está onde? Você está onde? Você vai ter azar para toda a vida. Por isso o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no hadith narrado por Abu Daud, Ibn Majah, At-Tirmidhi, An-Nasai, hadith que os nossos muhaddisinas consideraram hassan, hadith de Abu Huraira, ele disse: innama ana bimanzilati walid, eu perante vós já tomei a posição dos vossos pais. U'allimukum, sou eu que vou vos ensinar tudo que é nosso pai. Tudo, quer dizer, não podemos contrariar o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam por causa do pai, não é isso? Toda inovação, por isso o shaitan, o profeta que disse esse hadith, é Sayyidina Iyad ibn Himar radiyallahu ta'ala anhu arda. Hadith consta no livro de Imam Muslim. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: inna Allah amarani an uallimakum, Allah ordenou-me para que eu vos ensinasse, mimma jahiltum, de coisas que vocês ignoram, não sabem. E o profeta sallallahu alaihi wasallam, no final do hadith, começa a explicar: Shaitan apareceu e aparece, numa outra narração, no caminho de todo muçulmano quando quer praticar algo. E a pergunta é: atatruku millati abawaika, vais abandonar hábitos e costumes de teu pai, dos teus pais? Você está dizendo que teus pais estavam no erro? Todos aqui, para você entrar na bid'ah ou no shirk, é por causa da tradição dos nossos antepassados. E a tradição dos nossos antepassados, nós estamos a dizer que toda ela é suja. Não, não é isso que o Islam está a dizer. O Islam está a dizer: somente seja qualquer um que for, qualquer um que for alimo, sheikh, imamo, até Sayyidina Abu Bakr. Até quem? Até quem? Até Sayyidina Abu Bakr, até Sayyidina Umar, até Sayyidina... Só são seguidos quando eles não contrariam o Alcorão e a Sunna. Eu, somente, qualquer um, só que os alimos hoje, os alimos, alimo tem que falar... Quando fala, sempre tem que dizer que eu somente estou certo se estiver em conformidade com o Alcorão e a Sunna. Para que ninguém aqui diga aquele que disse, não. Aquele Sheikh que disse, não, não pode. Vocês não têm direito de dizer Sheikh que disse. Sheikh só diz quando está onde? Em conformidade com o quê? Alcorão e a Sunna. Abu Bakr disse: se eu contrariar o Alcorão e a Sunna, não me sigam. Umar, se eu contrariar o Alcorão e a Sunna, não me sigam. Outros, só que viemos cheios sagrados que dizem: o que eu falo, ninguém deve contrariar. Quem te disse? Quem te disse? Todo cheio é contrariado, por mais que seja santo. Basta que ele contraria o Alcorão e a Sunna, não é porque temos que respeitar ele é buzurgo, temos que respeitar ele é santo, não é assim, não se pode, respeite sim, contrarie se contrariar ao Corão e a Sunna. Que Allah nos faça manter a honra, como disse Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, quando o ser humano morre, todas as suas ações fazem o quê? Todas as suas ações fazem o quê? Deixam quantas? Primeiro, sadaqatul jariya. Segundo, conhecimento. Terceiro, filho piedoso que faz doar a favor dele. Que significa eu, meu pai falecer enquanto fazia algo de errado, dizer: oh Allah, perdoa os erros do meu pai,
Oh Allah, perdoa as suas falhas. Oh Allah, pode ser a salvação dele. Entenderam? Agora, quando eu não faço isso, só sigo mesmo no erro, não estou a ajudar a ele, ao contrário, estou a meter aonde? Mais na cova. Nós estamos para ajudar a melhorar o que eles não melhoraram. Os nossos que virão também irão fazer o melhor para nós. Não queremos que eles venham nos seguir aonde? No erro. Nos sigam se estivermos certos. Se não estivermos certos, precisamos de dua deles, dizer: oh Allah, eles fizeram o que podiam, oh Allah, falharam, oh Allah, perdoa as falhas dele, e aí Allah irá nos salvar. O bom filho é aquele que faz dua melhor para os seus pais. Que Allah nos faça nós assim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.